Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, né galera, estamos de volta com o FIFA 14 de PS2 e vamos dar continuidade à nossa série, beleza? Bom, vamos jogar aqui as nossas três primeiras partidas pela K-League, então vamos enfrentar hoje aí o Swan Blue Wings, né? Temos aqui também o Seongnam Ilha, só nome difícil, hein? E também temos o Daegu FC, beleza? Não conheço nenhum desses times, só esse primeiro aí, velho. Não lembro de onde, mas eu conheço esse aqui, Blue Wings, né? Mano, tem um time forte aqui sim, velho. O CU, cadê? Acho que... sei lá, mas tem um time forte aqui. Aqui, esse aqui, o CU. Vai ser um grande clássico. Ele já tem uma vitória já. A gente tem um jogo a mais do que a gente, né? Ele já tem uma vitória, então... vamos lá, mano. Partiu pro vídeo, jogar aqui... nossa estreia aqui na K-League. Vai ser muito insano, cara. Espero que a gente... posso se dar bem nessa liga, beleza? Bom, você me indicaram lá vários jogadores para estar contratando, né? Mas lembrando ainda que ainda não estamos em tempo de transferência, né? Se você não viu o vídeo anterior, mano, e quiser mandar sugestões aqui para contratar jogador nesse vídeo, ainda tô aceitando. Não descartei cada do outro vídeo ainda, né? Olhei cada um jogador lá que vocês mandaram, então vou tentar estar contratando cada um deles que vocês me pediram, né? Mas se você quiser mandar mais aí jogadores diferentes, eu estou aceitando também. Bom, queria mandar um salve aqui para vocês, né? Antes que eu esqueça, de mandar. Então aí, salve pro André Luiz Lima, que pediu aí ontem, né? Salve, mano. Salve pro Henrique Anderson e salve pro Andrei, beleza? Se você quiser salve, é só pedir aí. Deixa nos comentários que eu mando no próximo vídeo. Então é isso, vamos lá, vou escalar aqui o time. Os caras estão meio cansadinhos, não sei por quê. Mas acho que vou deixar assim mesmo, velho. Todo mundo tá cansado, na verdade. Será que tem treinamento? Nem sei, né? Mas ok. Acho que eu vou deixar os caras assim mesmo, já que tá todo mundo com o mesmo nível de barrinha de resistência ali. Ah, não. Porque teve o bagulho lá de visita de caridade, né? Por isso que os caras tá cansado. Visita pra uma clínica de crianças. Eu aceitei lá. Aí cansou os jogadores. Então vamos lá, velho. Partiu nessa jornada aí. Esse jogo contra o Swan Blooms. Blue Wings e solta a vinheta, mano. Ambas as equipas têm muitos jogadores com muito para provar neste jogo. Não estão aqui apenas para se divertirem. Este tem tudo para ser um jogo muito interessante. Tem um CJ no time dele lá que eu vi, mano. Imagina a gente jogar contra o CJ. Ah, beleza. Bora lá. A gente tem jogador bom também. Só vamos. Os caras! Que isso, mano. Perigoso, hein? Era que eles podiam ter sido mais inteligentes. O cara tava meio sem ângulo, quase fez ainda, velho. Ah, velho, dei mole. Dei muito mole agora. Ainda bem que não tomei cartão. Era pra cartão, mas não foi. Eita! Não! Olha só, velho. Caraca, os caras estão chegando. Duas finalizações dos caras, nenhuma minha, velho. Tô conseguindo chegar muito no ataque, não, né? Tá difícil. Tá difícil mesmo. Então, vamos lá, uma hora a gente consegue. Ó, ó, ó. Uma hora a gente consegue. Pega! Ah! Bati colocado, mas mesmo assim não adiantou, velho. Mas calma, tem mais uma chance ainda. Ah, não tem mais. Boa, só fazer, moleque. Mas que jogada, hein? Essa eu gostei, hein? Eu gostei. Chutaço, hein? O cara está forte. O meio ali. Camisa 7. Esse é um sanguinho o nome dele. Esse cara aí, ó. Opa, falta. Falta, rapaz.
como eu costumo dizer, e é o próprio Léo que vai bater. De, no mínimo, vamos lá. Fazer o guarda-redes trabalhar. Será que vai? Aqui está o... Ah, velho. Merda. Continuamos sem golos, agora que o goleiro terminou o primeiro tempo aí, não teve tanto dos lances, né? Mas o jogo tá bem equilibrado. Finalizações pros dois lados. As coisas só podem melhorar. Bem claro que os caras, uma lá, não conseguiram marcar. Tá bem. Vamos lá. O jogo ainda acabou. E vamos entrosar esse time aqui, que tá faltando um pouquinho de entrosamento. Individualidade também, né? É difícil conseguir individualidade com a habilidade dos caras dessa. Mas vamos ver. Boa. Só fazer, garoto. Só fazer, mano. Só fazer, mano. Típico gol de centroavante. Tá lá, mano. Gol que... 1-0. Bom gol, hein. Olha só. Que drible, hein. Tá lá. Deixou os caras na saudade. 1-0. Tipo Ronaldo esse gol, hein. Boa. Vamos lá, fechou sozinho. Ah! Mano, que cruzamento foi esse? Foi certinho, né? Olha só, é só fazer, mas infelizmente botou muita força aí o... Foi o meia esquerda, né? Foi o Ridu, Parque Ridu. Olha, boa roubada, hein? Boa roubada, não tem ninguém na frente. Sabe o que faz? Ah, não dá, o cara tá segurando. Foi uma boa roubada de bola, velho. Boa. Boa, mano. Essa zaga também tá sensacional, hein. Por enquanto não tomamos nenhum gol. Eu gosto assim, velho. Boa. Ah, ô juiz. Que isso, mano? Ah, velho. O cara me travou ali, mano. Nem foi na bola. Só foi no corpinho. Vamos lá, tem mais uma chance ainda. Léo aqui embaixo. Ah, trazei muito. Agora fui na bola. Eu fui na bola. Que passe, hein. Achou o mim. Ah, mano, os caras roubam muito fácil. Chega até a dar desgosto, mano. Ah, velho. Falta não é uma boa daí, cara. Os caras cruzam na área lá e... Dá ruim. Agora, finalmente, tomei cartão e com o ON. Não sei se foi ele que fez aquela foto aquela hora. Não lembro. Acho que não foi, não. Mas vamos lá, os caras não conseguiram fazer nada. Esse ataque aí. Opa, boa. Cruza lá pro centroavante. Boa. Ah, não chegou. Agora é fazer carrinho e fazer os caras pular, que a gente recupera a bola fácil. Os caras sempre pulam por cima da bola. Aí dá pra recuperar. Boa. Show o Gook. Boa, terminou, mano. Extremo com vitória já na K-League. E tá lá, 1-0. Contra esse time aí que é bem... em um nível bem relevante. Um time forte na liga deles. E tá lá, ganhamos 1-0. O resultado final, fora de casa. Aí, galera, menos de 48 mil, né? Pra gente ter jogado fora de casa. Em questão desses times aqui, dos resultados, só vou falar do Seul, do Jeonbuk e do Blue Wings, tá, galera? Porque eles são os três times mais fortes e eu tenho certeza que vão ser... Não tenho certeza, mas pelo menos o Seul e nós vamos disputar pela parte de cima, né? Então eu falo do COI, ganhou de 2-0 do Iwa, né? E a gente ganhou do Blue Wings de 1-0. Se você quiser ver outros resultados aí, é só dar um pausa, beleza? Então vamos lá, próximo jogo, agora tô contra o próprio Iwa, né? Que o COI acabou de ganhar deles. Então vamos lá, né? Ver como é que vai ser esse bagulho aí, vai ficar doido, cara. Já começamos com vitória já naquele, já estamos em quarto. Creio que os caras que estão na nossa frente, eles têm um jogo a mais, né? Porque tem time lá que vocês viram que tem jogos a mais, igual o Seul, né?
Tem dois, tem um jogo a mais do que a gente. Não sei porquê, mas tem. É, então vamos lá. Nesse jogo aqui. Antes de ir pra esse jogo, cara, eu queria mandar o olheiro lá de uma vez. Pra buscar um maluco pra gente, né? Muito você me indica pra buscar na Itália aqui, ó. Na Itália tem muito jogador jovem, né? Então vou buscar aqui um meio campo. Vou buscar um meio campo, velho. Depois a gente pensa num centroavante, né? Vou buscar... Volante não precisa. Vou buscar um... É. Meio atacante, vai. A próxima partida aqui. Contra o... Iwa, né? E vamos lá. Espero que dê boa pra gente de novo. Será que os caras estão cansados? Cara, tem uma semana o jogo, velho. Porque no outro Masterly, outro modo carreira que eu tenho, eu jogo com o Chelsea. Tem jogo de, sei lá, de dois dias os caras não cansam, tá ligado? Muito doido, a barrinha de cansaço dos caras não desce. Esse é porque tem aquele bagulho de treinamento, né? Que é tudo no máximo lá. O staff do Chelsea é tudo no máximo, então... E os caras não ficam cansados. Não sei se isso tem alguma coisa a ver, né? Mas isso não deixa os caras cansados. Então vamos fazer a estreia aqui da K-League na nossa casa, né? Eu acho que na nossa casa. É, estamos em casa. E vamos lá. Tentar trazer a vitória pro torcedor aí. No nosso primeiro jogo em casa. Aqui na K-League. Vamos lá então pular essa parte aqui, que o jogo tá meio ruim. Tá demorando até pra mostrar a escalação. E vamos lá, mano. Pai no Léo. Pai no Léo. Fé no Léo. Pai Léo. Vamos levar essa vitória pra casa aí. Olha. Agora a gente vai ter que dominar o jogo, mano. Olha só, mano. Dei mole. Boa. Bola pura, mano. Olha, ó. Que jogada, hein. Que jogada. Só fazer, garoto. Só... Não. Achei que tinha feito. Droga, mano. Olha só. Ah. Tava até comemorando já. Opa, falta? Ah, falta em mim, mano. Ah, cara, fala sério. Achei que era nada que eu dei o passe ali. Tinha pego na mão do cara. Que isso, galera? Ela não se esmole assim mesmo? Se eu pego ali, eu dou um chutão só. Será que sai gol? Ah, cima do gol, velho. Boa, boa, boa. Aplaude aí, mano. Uma boa jogada, boa iniciativa. Mas tá difícil de... Achar um espaço aqui pra atacar, né, cara? A gente tá até dominando o jogo, mas... A gente não tem espaço pra finalizar, velho. E quando a gente não tá conseguindo aproveitar muito. Boa. Ó o Guki de novo. Fazendo gol de centroavante. Fazendo gol de centroavante. Ah, mano. Como assim não foi gol, velho? Cara, isso é um golaço. Caraca. Mano, que gol ia ser esse, velho? What a goal! Ih, o cara lesionou, hein? Lesionou os caras dele, sem querer. Mas foi na bola. Posso fazer nada. Nossa, que jogada, velho. Merece gol, merece gol. Vai, Leonardo, então vai, bate. Como é que tu errou, velho? Caraca, hein? Mano, essa jogada merecia o gol, cara. Era o gol, cara. Pô, que palhaçada, cara. Mano, que jogada do Ridu agora, velho. Nossa. Saiu rabiscando geral ali, os trancos e barrão. Consegui recuperar. Opa, falta aí. É agora, Léo. Resolve o gol, mano. Resolve o jogo, quer dizer. O Léo... É difícil, né? Mas tentamos, velho. Vamos lá, hein? Buscar o gol. O jogo é nosso, cara. O jogo é nosso. Empate aqui não seria opção. Nem derrota, né? Boa. Travou na hora. Grande zagueiro, velho. Ah, chegando no finalzinho do jogo agora mesmo que eles não vão deixar eu jogar, né, velho? Vai ficar bem complicado agora o bagulho. Olha só. Marcando com 3. É, fi.
Mas do. Mas tu, fi. Boa. Boa. Só fazer. Só fazer, mano. Boa, mano. Que jogada do Ridu. Jogando demais hoje. E tá lá gol do Min, mano. As trancos e barrancos também. Sofrido e chorado, mas foi. Uf, meu Deus. Achei que a gente ia patar essa partida. Eu achei que ia errar esse chute, né? Porque não bati colocado, só apertei quadrado. Boa, Min. Finalzinho, hein? Garantindo aí praticamente 3 pontos. E tá lá. 1-0 em cima do Yua. Na nossa casa. Na nossa frente. Boa. Ah. Olha. Ah, velho. Não acredito que isso aconteceu, velho. Mas tá bom. Importa a vitória. 1-0, mano. Ridu jogou demais. E seu sangue mim, mais uma vez, é resolver no jogo. Tá lá. 1-0. Primeiro jogo em casa, já ganhamos, hein. Aí sim. Cara, de 1-0, a gente tá conseguindo, né, cara. Pelo menos os 3 pontos estão vindo, né. É isso que importa. A gente tá trocando muito bem espaço, cara. Deixa eu ver quantos passos a gente acertou. 87%, acertamos mais que eles ainda. É que a gente mandou mais passos que eles, hein. A gente acertou mais do que eles. Beleza, galera. Um goleiro já me trouxe um cara aí, mas o... Mano, não é esse cara que eu tô querendo, tá ligado? Eu pedi fazer uma pesquisa a fundo e já me trouxe, cara. Foi muito rápido. Não, ainda não. Entrar no jogador de pelo menos overhaul 70 pra cima. Eu preciso de um cara versátil. Tem bastante drible. Esse cara não é o certo ainda. Mas vamos lá, valeu pela indicação, olheiro. Mas continua buscando aí, não recue ainda. Não precisa ser exatamente jovem, mas... Só pra gente dar uma brincada aqui, velho. Então vamos lá, então. Vamos jogar contra o Daegu. Vou botar esse uniforme aqui, que é mais legal, né? Esse é o uniforme de casa deles. Os caras têm uma estrela e meia. Estão em quinto. A gente tá em quarto ainda, né? Permanecemos em quarto. Estamos com 2 gols. Isso deve explicar um pouco. Não só os gols. Não só os jogos... atrasados que a gente tem, mas como também temos poucos gols, né? Aí deve ser isso, tá influenciando um pouco aí na tabela. A gente tá em quarto, claro que tem times que tem jogos a mais, mas talvez seja a falta de gols também esteja influenciando nisso. Então vamos lá, jogo contra o Daegu, mais um jogo em casa e vamos tentar trazer mais uma vitória pro time aí, mano. Este é um daqueles jogos que ninguém quer perder. O David Carvalho vai estar ao meu lado para comentar o desafio. E vamos vibrar juntos com este jogo, Helder. Vamos então por essa partida. Isso é chato já, mano. Essas escalações demorando. Tá me dando uma certa irritação, né? Vamos lá. Jogo pro Helder aqui mesmo, vai. Se dane, mano. Por pouco mesmo, velho. Mas, sei lá, uns 10 centímetros pra baixo. Se vai, hein? Mano, pra todo time que tu vai, tem um brasileiro, viu? O Cabuara acabou de falar, hein? Leandro Lima. Mais um brasileiro. Todo time que tu passa aí tem um BR. Loucão aí. Boa, achou o gol. Que é só fazer. A trave! Ah! Que pancada, hein, velho? Se fosse... É um golaço. Que jogada do Léo, hein? Que giro, hein? Vai fazer. A trave, mas revoltou pra ele, mano. Caraca. Mereceu o gol mesmo, velho. Que giro do cara, velho. Do Min. E tá lá. 1-0, velho. Que time, hein? Tô gostando demais disso aqui, velho. Olha só, batendo na trave e voltou. Coitado do goleiro, né? Teve azar nisso aí. Mas tá lá. 1-0 em cima dos caras aí. Esqueci o nome deles. Vamos falar DG, né? Tá, como tá ali no placar ali. Bola, juiz. Ah, pegou na mão dele. É certo. Bola na mão, né, no caso.
Aqui está o remate. Opa, que curva foi essa, rapaz? Você não faz isso, hein? Enganou completamente meu goleiro. Ele foi andando meio no contrapé ali. Olha o Ridu. Ah, é muito difícil fazer gol ali assim da diagonal, cara. Nossa. 5 finalizações já nesse primeiro tempo, diferente do jogo anterior, né? Teve poucas, nossa. A gente foi só pressionando na posse de bola e poucas finalizações. Já ao contrário aqui. Então vamos lá, acabar o primeiro tempo. Beleza, galera. Tá aí, finalizado o primeiro tempo. 1-0, o jogo tá bom até. Tenho pena dos adeptos que estão. Vamos ver aí, velho. Porque eles não podem ter conseguido ver muitas. Vai dar porque foi soldada ao centro do campo. A gente tá tendo mais finalização do que o jogo anterior, então. É estranho que quanto mais finalização a gente tem, menos gol a gente faz, tá ligado? Pelo menos era assim no Flamengo. Vamos ver se vai ser assim. Está em boa posição para tirar o cruzamento. Olha só, mano. Caiu por trás é vermelho, hein? O que é isto? Foi um péssimo. Caiu por trás é vermelho, hein, juiz? Ah, mano. Como assim, velho? Cartão amarelo, o árbitro impõe as leis do jogo. Ele não se pode queixar deste cartão, Helder Conduto. No meu entender, seria um cartão amarelo. Na área. Faz. Ah, cara. Dá um toque a cabeça, era só pular, mano. Boa. Jogada. Jogada do Min. Só fazer, Léo. Que isso, mano. Caraca, Léo, te perdi o sofrer agora, hein? Ua! Ah, mano, como assim? Boa jogada. Tô gostando do treinamento do time, velho. Coletividade aqui tá insano, velho. Olha só. Tabelinha do Ridu com... Min! Grande ocasião, a bola passa renta ao poste. É, o goleiro não encostou, não? Grande esforço. Achei que o goleiro tinha encostado, velho. Ah, não, porque eu pego lá atrás no bagulho lá. A bola deu uma desviada. Tá certo. Mas que jogada, tabelinha, hein? De costa ali com... Ridu. Domingo. Mano, esse time, esse coreano maravilhoso, tá insano, hein, velho. Tá louco. Interessante jogar aqui, velho. Nunca pensei, tá ligado, jogar na Coreia ou qualquer liga asiática que tem, sei lá. Se é que tem, né? Não sei. Boa. Opa, pênalti. O cara só foi no corpo, o goleiro só foi no corpo. Essa parte é engraçada aí, provocando o goleiro. Boa. É o mesmo Guk. E o goleiro tomou cartão, hein. Toma, no ângulo. Boa, mano. Guk, tá lá. 2-0. Boa batida de pênalti. É de, raramente você vê os jogadores do FIFA batendo pênalti no alto, né? É sempre bate na meia altura. Será que eu mirei pra diagonal? Nem percebi. Não sei se isso faz diferença também. Mas sempre que eu bato no canto, ele sempre bate na meia altura. Não bate lá no ângulo, não. Mas tá lá, se alguém souber se é isso mesmo. Se botar pra diagonal, o cara bate lá no ângulo. Deixa nos comentários. Mano, a zaga aparece tão pouco aqui, né? Nesse modo carreira, porque nem sei nome de cara. Só sei nome da volância pra frente ali. Boa. Isso. Tem olha lá em cima, só fazer. Que jogada, velho. Ih, rapaz. Virar goleada, será? Será que vem um 4-0 por aí? Tanto bate até que fura. Está. O do Léo marcando seu primeiro gol aí na K-League. Tá lá. 3-0. É o Guk dele mesmo, golaço, velho. Que isso, mano. Caraca, hein. Vocês viram de chapa, de longe. Fora da área, ó. Na meia lua, velho. Que isso, hein, Guk? Tá assustando já, hein? Olha o efeito que a bola faz. O goleiro chegou encostando a bola ainda. Mano do céu.
Ah, não encostou não. Ué, que pintura, mano. Também, a batida do Gook. E tá aí, goleada. Prevista, 4-0. Nossa primeira goleada aqui no Jambuk. Que isso, hein? Mano, que golaço. Será que tem mais um de longe? Olha! Não, agora eu brinquei demais também, né? Mas teria como fazer dali, mas exagerei um bocado. Ó, o Idu. Idu tá merecendo um gol hoje, hein? Idu tá merecendo um gol hoje pelo que ele fez, velho. Será que ele fez? Nem lembro. Mas tá lá, 4-0. Que jogo, meus amigos, que jogo. Boa, mano. Penso que eles têm tudo para serem otimistas na realização de uma boa campanha. Mano, depois dessa, se a gente não for líder, é porque o seu realmente tem uma partida a mais que a gente. Porque agora, mano, 6 de saldo de gol, mano. Mano, agora o bagulho fica doido, vai ficar muito disputado aquela parte de cima da tabela ali. Eu vou dar uma olhada lá agora, fi. Beleza, conquistamos aí mais segurança de trabalho e confiança do torcedor. Ó, o Shonan Dragon metendo 5-0 no Rehu United. E o seu perdeu, mano, boa. Ver o outro time lá, cadê? É o... Ah, o lá no último, lá, o Swan Blue Wings ganhou do Jeong Nan 3-0. Tem poucos times aí, né? Após ter respondido a pergunta numa conferência de imprensa, é abordado por um jornalista que lhe pede comentários off the record. Aí a primeira resposta é, não tenho nada a acrescentar, já disse o que tinha de... Gosto muito do seu fato. Se querem saber, acho que não devíamos ter ganho. Mas o que significa off the record? Não tem nada a acrescentar, já disse tudo o que dizer. Ah, vou colocar esse segundo aqui, velho. Os dois são negativos, né? Aí, consegui. Sabia, porque os dois eram... Eu não sei o que significa off the record, mas... Os dois, o primeiro e o último eram negativos. É porque um era, um caso seria me gabando e outro seria pessimista, né? Então, seriam comentários negativos, eu preferi colocar o do meio, que é só concordando com o jornalista lá. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like, seu favorito. E como tinha cogitado ali, estamos realmente em primeiro. E eu não vou mostrar a tabela agora não. No próximo vídeo eu mostro pra vocês, logo no início, assim. Cara, pra vocês ficarem sabendo como é que tá a tabela aqui da K-League, beleza? Então é isso, galera, valeu, falou e até amanhã com mais vídeos aqui no canal. É nóis, fui! Até a próxima!